Desde os tempos mais remotos, em sua luta pela sobrevivência, o ser humano soube aprimorar os seus sentidos para fazer face às necessidades e perigos da vida cotidiana. Foi aprendendo assim a ler os indícios e a interpretá-los. Indícios que foram muitas vezes reproduzidos pelo homem primitivo, como esses realizados há 10 mil anos atrás em São Raimundo Nonato, no Nordeste brasileiro. Feitas com intenções ainda não totalmente compreendidas pelo homem moderno, foram estas as primeiras manifestações do ser humano na tentativa de fixar aspectos do mundo em que vivia, em um suporte situado fora do seu próprio cérebro. A pedra. Uma mulher dando à luz. Uma cena de caça. Desenhos ainda muito distantes dos primeiros pictogramas que milhares de anos mais tarde iniciaram em nossa história uma intenção expressa de comunicação. Nestas primeiras tentativas, um pictograma sim não assegurava uma mensagem precisa. Poderia comunicar: caçamos um tatu. Ou: foi o dia em que comemos tatu. Ou ainda: o tatu tem medo de nós. E uma infinidade de outras leituras possíveis. Muito tempo passou até que nossos ancestrais descobrissem uma nova forma que viria a ampliar consideravelmente suas possibilidades de uma comunicação mais precisa. Representar nos desenhos não mais acontecimentos, mas a própria linguagem. Representar palavras na ordem que eram faladas. Assim, o pictograma primitivo pôde evoluir para homem, caça, tatu. Para cada desenho, um significado, o que possibilitou com o tempo a inclusão de desenhos que tornavam mais clara a mensagem. Se três tatus fossem caçados, teríamos homem, caça, três tatus. Separando cada elemento de acordo com seu significado e tendo como referência a estrutura da língua falada, esta forma de representação começou a ser utilizada por diferentes civilizações em diferentes épocas. Os sumérios, há 5.500 anos, criaram estes pictogramas para as palavras boi, montanha, sol, estrela, homem, mulher e muitas outras. Também há mais de 5 mil anos, a civilização egípcia construía sua escrita. Água, sol, pato, homem, mulher. Construindo um sistema com mais de 600 pictogramas. Na Ásia, cinco séculos depois dos egípcios, os chineses criavam os pictogramas que dariam origem à sua escrita. Água, sol, mulher, homem e outros. Em cada pictograma, um significado. Com o crescimento das cidades e das atividades comerciais, cada povo privilegiou um tipo de material como suporte para formas mais rápidas de escrever. Na Mesopotâmia, os sumérios utilizaram argila ainda úmida para suas anotações comerciais e relatos de guerras e conquistas. Os egípcios desenvolveram o papiro, papel rústico, onde os pictogramas eram escritos à tinta. E os chineses fizeram uso de cacos de cerâmica já queimada, onde escreviam com o uso de pincéis. Com o uso mais frequente da atividade de escrever, os sinais foram pouco a pouco perdendo analogia com os referentes de origem. O pictograma boi, criado a partir de uma representação esquemática da cabeça do animal, teve esta evolução na escrita suméria. Sol,
Chegaram assim os sumérios a um tipo de escrita inteiramente convencional, hoje conhecida como escrita cuneiforme. Nela não se reconhecia mais o significado pela semelhança com a coisa representada. A forma convencional tinha agora que ser ensinada por alguém que já a sabia. O mesmo ocorreu junto a outras civilizações. Um exemplo egípcio é a evolução do pictograma que designava a palavra jarro. Uma dificuldade que há muito tempo limitava o uso da escrita pictográfica era que somente uma parte da linguagem podia ser representada através deste sistema. O pictograma mulher, por exemplo, não era suficiente para representar todos os significados possíveis dentro do conceito mulher. Um primeiro passo para escapar a essa limitação foi a junção de duas unidades de escrita para representar uma terceira. Assim, mulher mais o pictograma manto passa a significar princesa. Mulher mais montanha, uma referência aos montanhosos países vizinhos, passa a significar estrangeira. E com o pictograma estrela, divina. Como outros povos, os chineses valeram-se desse mesmo processo. Um exemplo é mulher mais mulher, significando discussão. Procurando ampliar as possibilidades do sistema, a escrita pictográfica utilizou também a representação de gestos, como o egípcio ir e vir. E outros tipos de analogia, como em sumério, a junção do ovo ao pictograma pássaro, para significar filho ou filha. Entretanto, continuava impossível representar nomes de pessoas ou lugares e palavras abstratas como vida ou morte. Uma nova maneira de escrever surgiu quando a escrita começou a representar não mais os seres, as ações ou os objetos, mas a representar o som da fala. Um exemplo desta passagem do pictográfico para o fonográfico foi o uso fonético do pictograma sumério ti, flecha. Ti, em sumério, também queria dizer vida. E um dia, as regras do sistema foram rompidas e alguém usou o pictograma flecha para significar vida, uma vez que tinha o mesmo som, ti. Para isso, criou a convenção de que ti, precedido do pictograma homem, passaria a significar vida. E ti, precedido do pictograma madeira, continuaria com seu significado tradicional, flecha. A partir de então, o leitor já não tinha na escrita diretamente um significado. Ele tinha a representação do som ti, que poderia significar flecha ou vida. O mesmo processo ocorreu no Egito. A palavra sa, que significava pato, significava também filho. Passou-se então a usar sa tanto para pato como para filho, como nos complementos ao nome do faraó, considerado filho do sol. Assim, a escrita pictográfica ou ideográfica, que representava as ideias, passou a incorporar também a representação dos sons da fala. Com esta conquista, abriu-se para essas civilizações a possibilidade de escrever todos os sons da linguagem oral, inclusive os nomes próprios, como nomes de pessoas e lugares. Outro processo foi a junção de duas palavras para corresponder à escrita de uma terceira. Criando um exemplo em língua portuguesa, se pegarmos o pictograma ir, mais o pictograma mão, formamos a palavra irmão. Ou em inglês, se criarmos o pictograma bee, que significa abelha, mais o pictograma leaf, que significa folha, teremos believe, em inglês, acreditar. O uso somente da primeira sílaba da palavra representada por um pictograma foi outro recurso utilizado na transformação do sistema ideográfico para o sistema fonográfico de escrita. A junção de ter, que significa casa, mais re, boca, e mais f, primeira sílaba do nome da serpente com chifres, formou a palavra egípcia peref, que significa sair. O novo sistema foi adotado por muitos povos. Os habitantes da ilha de Creta, ao expressarem a língua grega, transformaram todos seus pictogramas, que eram ideográficos, em valores silábicos. Tempos depois, no Oriente, o povo japonês apropriou-se de ideogramas chineses para construir sua escrita silábica. Os ideogramas chineses paz, somar e limite maior passaram para o japonês como as sílabas A, K e I.
formando a palavra Acai, que significa vermelho. Nos últimos séculos do segundo milênio antes de Cristo, povos semíticos como os fenícios desenvolveram um grande intercâmbio comercial com outras nações do Mediterrâneo, trazendo para suas culturas pictogramas de origem egípcia, cretense e de outros povos. Usaram esses pictogramas como a primeira consoante dos nomes traduzidos, como Per, casa egípcio, traduzido para Bet, casa em língua semítica, que séculos mais tarde viria a dar origem ao Beta grego e ao B latino. Também o Dalet semítico, significando a porta da tenda, deu origem ao Delta grego e ao D latino, passando a maioria dos caracteres hoje conhecidos por este processo. Os fenícios, como os egípcios, escreviam apenas as consoantes que adquiriam um valor silábico, onde as vogais eram deduzidas do contexto em que estava a palavra. O nome do rei Davi, em hebraico, embora grafado apenas com as consoantes, era lido Davi, com o sentido de leitura inverso ao nosso. E finalmente, por volta do ano 800 a.C., os gregos, conhecendo a escrita consonantal fenícia, nela introduziram a escrita das vogais, conseguindo assim representar separadamente todos os elementos que compõem uma sílaba. O homem chegava ao alfabeto. A escrita alfabética acompanhou o nascimento de novas civilizações e países, permanecendo basicamente a mesma até os dias de hoje. Representando as palavras pelos sons, ela continua ainda a representar palavras também pelas ideias, como nos antigos pictogramas sumérios e egípcios. Ao falarmos concerto, queremos dizer concerto ou concerto, como ti, flecha, ou ti, vida. A ideia comanda a forma de escrever.